Tá quase. A piscina de pobre. E essa, hein? Viram? E viram aquilo? Estava aqui um rato, o que era aquilo? What the fuck? Parecia um rato, o que era? Vou limpar a água da piscina.
aguento mais borla. Limpinha.
sei se isso aqui é fundo, não. Não deve ser. Agora aqui também é muito forte. Eu vou transmitir isto, tá bem, mãe? Vou transmitir depois este vídeo magnífico. Pode ser? Rapaz, é do lado deste sítio. Também vai ter isto, Célia. Mas não vais pensar que não. Ah, pois. É isto que vinha cá e vim. Quando eu prometo, tento cumprir. Vai nada. Vai nada. Não estavas à espera que eu vinha para dentro de água. Isso é que tu não estavas à espera, Célia. Como vizinho, acho que temos que você entender. Vai adorar deste tiro também.
Bora, bora. Vamos lá então. Oh boy. Yeah. Quando eles virem isto até se passam. É mesmo aqui a chefe. Até ao limite de todos os limites. Cucu. Agora tá. Os dois aqui na piscina. Brutal! Os três, tem aqui um gafanhoto. Mal. Oh boy. Ainda tens pé aí? Está posto. Hoje. És um gigante. Eu tenho pé em todo lado. Solta um bocadinho para o forte. Acabadinho de ir até ao fundo da piscina e tudo. Brutal. Não posso nem mexer em nada com as mãos assim. Mas pronto, feito. Está feito. Jacuzzi. Tão bom. Yes.